Estou aqui nesse paraíso, aqui em meio a essa natureza linda. Passando aqui nesse local, avistei essa linda planta, hein? Olha só o formato dela, hein? Eu conheço essa planta pelo nome de xaxi. Ela é muito bonita, hein? Olha só, meus amigos, lá tem mais uma linda imagem. Lá embaixo a gente também consegue avistar uma linda planta, olha só. Aqui em cima a gente também percebe essa enorme planta, olha só que coisa maravilhosa, hein? Estamos a 10 passos aqui da linda cascata, olha só. Já consigo olhar um pouco daqui, bastante rochedo, água pura, cristalina. E agora vamos caminhar a mais uns 10 passos e vamos compartilhar essa linda imagem aqui dessa linda cascata aqui em meio a essa natureza linda, encantadora. Aqui o caminho é um pouco mais difícil de descer porque estamos bem próximo aqui do barranco do rio, e é com muito orgulho e carinho que compartilho essa linda imagem para os nossos queridos amigos acompanhar. Vamos acompanhar o vídeo? Olha só, meus amigos. Isso aqui é um verdadeiro paraíso, um verdadeiro tesouro aqui em meio a essa natureza linda, meus queridos amigos. A primeira vez que eu estou aqui, pessoalmente, estou encantado, meus amigos. Olha só. Isso é ouro puro, meus amigos. Olha só, água pura, cristalina. Vamos chegar um pouquinho mais perto. Olha só o detalhe desse rochedo, meus amigos. Obrigado, Senhor, por nos presentear com essa linda imagem. Olha só, meus amigos. Que imagem maravilhosa. Isso é um presente de Deus. Eu estou aqui sobre esse rochedo aqui caminhando. Olha só que linda queda de água, meus amigos. Obrigado, Senhor. Obrigado por nos permitir, em primeiro lugar, estar aqui avistando essa linda imagem e compartilhando com nossos queridos amigos. Olha só, meus amigos, que coisa mais linda, que coisa mais linda, hein? Isso é um verdadeiro tesouro escondido aqui em meio a essa natureza linda, com água pura, cristalina. Olha só, meus amigos, que coisa mais linda, hein? Obrigado, Senhor, obrigado por nos presentear com essa linda imagem. Olha só. Olha só, meus amigos. Isso é enorme, meus queridos amigos. Ela tem, acredito, uns 50 metros de altura, hein? Muito bonito de estar aqui pessoalmente. Vamos chegar um pouco mais perto lá. Eu preciso caminhar aqui sobre as pedras. Olha só. Que imagem maravilhosa. Eu vim por aqui. Olha só, meus amigos. Isso aqui é um verdadeiro paraíso. Verdadeiro paraíso, hein? Para os nossos amigos que gostam de conhecer uma linda cascata, está aqui, meus amigos, com essa água pura, cristalina. Estamos trazendo diretamente para os nossos amigos acompanhar. Olha só que linda árvorezinha. Bastante rochedo aqui, meus amigos. Que imagem linda, encantadora, hein? Multiplica, Senhor. Olha só que maravilha. Eu me sinto criança em poder estar aqui olhando pessoalmente essa linda imagem, hein? Logo em seguida eu vou fazer um vídeo mais curto para a gente poder compartilhar diretamente aqui dessa linda cascata. Olha só, meus amigos. Olha só. Estamos aqui em meio a essa natureza linda, encantadora, e é com muita alegria que compartilho essa linda imagem para os nossos queridos amigos acompanhar.
Olha só o tamanho desse rochedo. Que imagem linda, meus amigos. Que imagem linda. Eu vou me aproximar um pouco lá. Vamos caminhar até lá. Eu tô com um capacete, logo em seguida eu vou deixar ele aqui sobre as pedras. Olha só, meus queridos amigos. Isso aqui é ouro puro. Ouro puro, ouro puro. Ah, obrigado, Senhor. Obrigado, obrigado. Para os amigos que gostam de uma verdadeira aventura em meio à natureza e olhar essas lindas imagens, isso aqui é o lugar certo, hein? Água pura, cristalina, hein? Eu vou deixar o meu capacete aqui e vamos tocar na água lá na cachoeira, na cascata. Vamos ver como essa água tá. Que imagem linda, meus amigos. Que imagem linda, hein? Isso aqui é um presente de Deus. Ai, as temperaturas aqui, meus amigos, olha só que coisa mais linda, hein? Olha, meus queridos amigos, a água tá bem gelada, meus amigos. Eu não vou poder chegar muito perto, vou me molhar. Tá chovendo aqui, meus amigos. Que imagem linda. Água geladinha aqui nessa linda cascata, hein? Olha só, meus amigos. Tô bem próximo, hein? Olha só. Que Deus abençoe a todos os nossos queridos amigos. Espero que os amigos aí gostam dos nossos conteúdos e apreciam essa linda imagem aqui dessa linda cascata enorme. Acredito que tem aí uns 50 metros de altura, hein? Vamos fazer um vídeo mais curto e tirar aí umas fotos. E só gratidão sempre, só gratidão sempre. Que imagem linda, hein? Olha só. Isso aqui é um verdadeiro tesouro em meio a essa natureza linda, encantadora. Muito bonito aqui, muito bonito mesmo. Olha só lá os detalhes daquele rochedo. Parece que foi botada ali aquelas pedras, hein? Olha só que linda imagem, hein? Vamos ficando por aqui com esse lindo vídeo. Eu retorno em breve com um vídeo mais curto diretamente daqui dessa linda cascata. Obrigado, Senhor, por mais essa linda imagem. Obrigado. Isso aqui é um paraíso, meus amigos.